Nesta edição do seu Paracatu Rural, confira Veredas e sua legislação em Minas Gerais. É o quarto episódio do seminário Reservação de Água em Veredas. Paracatu Rural está no YouTube, Facebook, Instagram e podcast. Pesquise aí no seu aplicativo favorito por Paracatu Rural. Coloque o nosso site paracaturural.com como sua página inicial no seu navegador favorito. Volto já já, dando continuidade à nossa série. Planeta Água. Seja bem-vindo ao nosso Jornal do Agronegócio, Paracatu Rural. A vereda é um tipo de vegetação com a palmeira arbórea mauritia flexuosa, ou seja, buriti emergente, em meio a agrupamentos mais ou menos densos de espécies arbustivo-herbáceas. As veredas são circuladas por campos típicos, geralmente úmidos, e os buritis não formam o dossel, ou seja, aquela cobertura contínua formada pela copa das árvores, como acontece no buritizal. O Sebrae Minas realizou o seminário Reservação de Água em Veredas, Aspectos Técnicos e Jurídicos. E uma das palestrantes do evento foi a doutora Camila Borges Alves, superintendente da Supran Triângulo Mineiro e Alto Paranaíba, que falou sobre a legislação aplicável para as veredas no estado de Minas Gerais. Ela explica algumas leis que definem as veredas e a sua preservação com as APPs, a Área de Preservação Permanente. Mais uma outra figura de uma vereda aí do Parque Estadual da Serra das Araras. A fonte é própria nossa aqui do IEF. Vem, então, a Lei Estadual 20.922, de 2013, que, acompanhando a definição da lei federal, trouxe o conceito de vereda e também estabelecendo que a faixa marginal em projeção horizontal com largura mínima de 50 metros a partir do término da área do solo hidromórfico é o que se constitui, é o que se caracteriza a APP. Ainda na Lei 20.922, o artigo 10 estabelece que são ainda APP quando declaradas de interesse social, por ato do chefe do Poder Executivo, as áreas cobertas com floresta ou formas de vegetação destinada a mais de uma das seguintes finalidades: proteger veredas. Então, a gente vê aí o conceito de interesse social, a gente vê aí essa palavra jurídica, interesse social, vinculado à proteção de veredas. Vocês vão entender o porquê disso mais à frente. Bom, então a gente sabe que as áreas de preservação permanente, elas são dotadas de intocabilidade, né? Em razão da sua essência, em razão do seu objetivo, são áreas que, via de regra, não podem sofrer intervenção. Mas existem exceções. E quais são as exceções que permitem que haja intervenção em APP? É possível intervenção em APP quando haja algum impacto, alguma intervenção, alguma obra caracterizada como utilidade pública, caracterizada como interesse social, ou uma atividade que esteja relacionada a baixo impacto ambiental. É possível a sua também autorização nestes três casos, mas desde que seja devidamente caracterizada e haja, né, o procedimento administrativo próprio, ou seja, quando nós aqui no órgão estadual concedemos uma licença ambiental para um empreendedor e se há nessa propriedade uma área de preservação permanente em que haja uma intervenção que seja uma dessas três, os analistas, né, avaliarão, né, essa intervenção, ver se ela está caracterizada nesses casos permitidos pela lei e fundamenta, motiva, se é possível ou não autorizar aquela intervenção em APP. Isso ocorre tanto dentro da SUPRANS como dentro do IEE, né, nos regionais do IEE também, toda e qualquer pessoa que vá fazer uma intervenção em APP deve buscar um dos dois órgãos. Isso vai estar relacionado para saber a competência, de quem é a competência, aliás, qual seria a modalidade de licença dessa atividade,
né? Segundo a Embrapa, as veredas são sistemas úmidos que participam do controle do fluxo do lençol freático, desempenhando, é claro, um papel fundamental no equilíbrio hidrológico dos cursos d'água no ambiente do Cerrado. Constitui-se num sistema represador da água armazenada na chapada, sendo então muito importante para a perenização dos córregos, dos ribeirões e até mesmo de rios, a jusante desses sistemas. Representam também um ambiente de grande relevância dentro do Cerrado, por serem responsáveis pela manutenção e multiplicação da fauna terrestre e aquática. Esses ambientes, entretanto, são sensíveis à alteração e de pouca capacidade regenerativa quando perturbados. Doutora Camila Borges continua explicando sobre as intervenções em áreas de APP que se enquadram como obras de interesse social. Bom, existe a possibilidade de... Então, aqui, praticamente, o artigo 12, ele vem trabalhar a pequena flexibilidade do uso da APP, né? Então, a gente disse as primeiras três, e agora, mais adiante, no parágrafo primeiro, traz aí a dispensa do ato autorizativo, né, de intervenção em APP, que somente será possível em caráter de urgência, de atividade de segurança nacional, de obras de interesse da defesa civil, destinados à prevenção e mitigação de acidentes. Bom, e aí o parágrafo segundo do artigo 12 também traz que a supressão de vegetação nativa em APP protetora de nascentes somente poderá ser autorizada em caso de utilidade pública e desde que constatada a ausência de alternativa técnica locacional. Bom, eu estou falando de vereda, mas acabei trazendo aí o dispositivo que fala de nascente, porque eu acho que tecnicamente pode ser que isso seja abordado aqui, né? Por também ter o conceito aí de que veredas seriam nascentes difusas, né? Então, acaba que o regime de proteção seria um pouco semelhante, seria semelhante, né? O artigo 3º foi vetado, que aí foi o motivo, então, da edição de uma lei específica sobre a questão da vereda, que a gente vai ver ela seguir. Bom, lá, então, como a gente leu, das possibilidades de intervenção em APP, traz a figura de utilidade pública, todos, eu não vou ler aqui, mas essa é a definição, essas são as atividades ou obras definidas como utilidade pública pela Lei 20.922. Então, para fins de intervenção em APP, eu só considero utilidade pública o que estiver nessa norma e não em outra. Tá? Então, será utilidade pública para intervenção em APP, esses casos estabelecidos aqui no inciso 1 do artigo 3º. Dentre eles, eu destaco obras de infraestrutura destinadas à concessão ou serviço público de transporte, sistema viário, saneamento, gestão de resíduo, energia, telecomunicações, radiodifusão, instalação necessária à realização de competições esportivas estaduais, atividades e obras de defesa civil também. Dentre esse rol de utilidade pública, a gente não tem a atividade de reservação de água como sendo de utilidade pública. No entanto, quando há aqui a definição do que seria as atividades e obras de interesse social, a gente já tem aqui, por exemplo, atividades imprescindíveis à proteção e integridade de vegetação nativa. Eu quero outro, deixa eu achar aqui. A linha E, que seria a implantação de instalação necessárias à captação e condução de água de efluentes tratados para projetos com recursos hídricos, sejam partes integrantes e essenciais da atividade. Ainda a linha G, a implantação da infraestrutura necessária à acumulação e à condução de água para atividade de irrigação e a regularização de vazão para fins de perenização de curso d'água. Então, para que a gente autorize uma intervenção em área de preservação permanente, que não seja nesse momento, né, em vereda, o órgão ambiental
poderá autorizar a implantação do barramento fundamentado nessa alínea G do artigo 3º, inciso 2, da Lei Estadual 20.922. Por quê? Porque aí a gente tem a figura do barramento, mas agora como sendo de interesse social. E o que são as atividades eventual ou de baixo impacto? São aquelas aberturas de pequenas vias de acesso de pessoas, animais, suas pontes e pontilhões. Da mesma forma, implantação de instalação necessária à captação e condução de água de efluentes tratados. Daí a gente pode pensar aí no canal de adução, numa casa de bomba que está à margem da área de preservação permanente. Tá? Também é caracterizado como atividade eventual e de baixo impacto a construção de rampa, de lançamento de barcos e de pequeno ancoradouro. Construção e manutenção de cercas, aceiros e bacias de acumulações de águas pluviais. E assim vai. Bom, além daqueles casos, então, que a gente já viu, de utilidade pública, interesse social, eventual e de baixo impacto, ainda existe uma possibilidade de que uma atividade em APP seja permitida. E aí, o artigo 16... permite que aquela que em área rural consolidada, né, que aquela pré-existente a julho de 2002, que 2008, que aquela atividade ela possa se manter, né, desde que sejam atividades relacionadas à atividade agressiva pastoril, de ecoturismo, de turismo rural, desde que não ofereça risco à vida ou à integridade física das pessoas, a manutenção de residência, de infraestrutura e acesso relativo a essas atividades. Então, a lei permitiu que aquelas atividades já existentes, elas pudessem permanecer e que, para os casos de vereda, e está aí o parágrafo 5º, que nos casos de áreas rurais consolidadas em vereda, será obrigatório a recomposição das faixas marginais em projeção horizontal, delimitadas a partir do término da área do solo hidromórfico, de largura mínima de 30 metros para imóveis rurais com área de até 4 módulos fiscais e 50 metros para imóveis rurais com área superior a 4 módulos fiscais. Isso equivale a dizer que, numa propriedade rural, que seja, que tenha área superior a 4 módulos fiscais, não poderá haver uso antrópico consolidado. Tá? Por quê? Porque há necessidade de recuperação dos 50 metros da faixa aí de preservação permanente da vereda. Ao passo que, para pequenas propriedades, aquelas até 4 módulos fiscais, a recuperação ela vai se dar no patamar de 30 metros, ou seja, em 20 metros, se existe algum uso, poderá ser permitida a continuidade, tá? De forma especial também, a lei ela traz no seu parágrafo 6º que a vereda ocupada por agricultor familiar, aí trouxe a definição do que é agricultor familiar, está na Lei Federal 11.326, que fica garantida a continuidade dessas atividades econômicas relacionadas com as cadeias de sociobiodiversidade. Na área de recomposição, a que se refere o inciso 1 do artigo 5º deste artigo, né, que seria a recuperação dos 30 metros, que isso poderá ser relativizado, né, desde que a manutenção da função de corredor ecológico, refúgio úmido, exercido pela vereda no bioma cerrado e nos ecossistemas associados, e que haja também proibição do uso do fogo e de criação de gado, admitido somente o acesso para dessedentação animal. Música.
Mas eu vou dizer uma coisa pra você, viu? É, se você quiser colocar propaganda sua aqui nesse programa, ó, eu vou dizer um negócio, você vai ter um resultado bom demais, senhor. É isso mesmo, é facinho, facinho, senhor. Você pode entrar em contato com os meninos ligando o telefone deles. É o 38, é o 991810123, bem facinho. É muito bom porque aí a sua empresa vai sair dentro de um programa que é ligado aí ao homem para a mulher do campo. É nós que vai estar assistindo e também vai ver sua propaganda. É bom ou não é, senhor? Doutora Camila Borges fala da lei do ano 2013 que protege as veredas após discussões feitas entre os órgãos competentes. Bom, e a 2922 acabou que ela caracterizou a vereda, mas ela não trouxe no bojo aí dos tipos de áreas de preservação permanente a vereda, né? Por algumas discussões que houveram na época, e aí, em 2013, para que isso não ficasse em branco, coube ao governo, então, publicar esse decreto estadual, o decreto 46.336, em que deixa claro, no seu artigo 3º, que ficam vedadas quaisquer supressões de vegetação nativa em área de preservação permanente protetora de veredas, salvo em caso de utilidade pública, descendentação de animais ou consumo humano. E aí é praticamente a reprodução do que a gente tinha lá em 2002, tá? A gente também tem uma lei de 2000 que declara o buriti como de interesse comum, imune de corte, e dizendo que o corte, a extração do buriti, ele vai ser admitido nos casos específicos, que seria nos casos de utilidade pública, e aí vejam vocês no inciso 2, que traz o seguinte, nos casos de interesse social, previstos nas alíneas E e G, vamos voltar lá. E, implantação de instalação necessária à captação e condução de água de efluentes tratados para projetos cujos recursos hídricos sejam partes integrantes essenciais da atividade. E o G, a implantação da infraestrutura necessária à acumulação e à condução de água para atividade de irrigação e a regularização de vazão para fins de perenização de curso d'água, tá aí o barramento. Então, para essa lei, e que declara o buriti como imune de corte, ele diz o seguinte, que o corte, a extração e a supressão do buriti serão admitidos excepcionalmente mediante prévia autorização do órgão ambiental competente nas seguintes situações. Nos casos de interesse social previstas nas alíneas E e G do inciso 2, artigo 3º, para reservação de água, quando essa espécie ocorrer desassociada do ambiente típico de veredas. Então, me parece aí que a Assembleia, de uma forma muito incisiva, não estabeleceu realmente o barramento como sendo de utilidade pública, trazendo a previsão dele como interesse social, e que a possibilidade de reservação de água, que haja inclusive a presença de um buriti, só seria possível a sua exploração desde que não fosse em vereda. Então, eu vejo esse inciso 2 como uma forma muito taxativa da norma nesse momento, a construção jurídica que eu verifico da não possibilidade de barramentos em áreas de vereda, porque esse inciso 2, inclusive nessa lei de 2000, né, tá certo que ele é um pouco antes, ela é antes do Código Estadual, da 2922, mas ela não foi revogada pela 20.922, então, de forma muito expressa, trouxe essa impossibilidade. Bom, diante disso, eu encerro a minha apresentação. Eu trouxe, então, de uma forma
mais leve, assim, os conceitos trazidos pela norma, trouxe ela mais especificamente no âmbito estadual, e para dizer que, do ponto de vista da norma, a gente encontra aí uma clara vedação. E fique sempre atento ao seu Paracatu Rural, pois voltaremos a destacar os principais pontos abordados no seminário Reservação de Água em Veredas, Aspectos Técnicos e Jurídicos. Vem aí então o quinto episódio. E nós ficamos por aqui. O Paracatu Rural agradece os parceiros Sicoob Crédito Gerais e Hidrocontrol, também os nossos colaboradores semanais de conteúdo, Vlamir Brandalize, Joãozinho Grafista, Moacir Naves, a equipe do Paracatu Rural, Douglas Oliveira, Lohane Marques, minha querida esposa Paula, te amo, Paula. Um abraço também para os nossos ouvintes pelo rádio, seja no rádio ou aplicativo de rádio. Seu Joaquim Santiago, como é que você está, beleza? Meu barbeiro, Geraldinho Barbeiro, Geraldinho Gonçalves. Dona Ana Maria e seu Moisés também não perdem um Paracatu Rural. Obrigado a todos vocês que nos acompanham pelo rádio. Também os nossos seguidores de áudio, podcast, diversos aplicativos de podcast. Muito obrigado a todos vocês. No Instagram, @ Paracatu Rural. Gesiele Munaro, Patrick Valesse, também o Ricardo Caldeira, Marcos Alves, Fazenda Biboca, um abraço para todos vocês aí, vereador Pedro Adjuto também, muito obrigado a todos vocês, o Marcos Alves é lá do Sebrae. No Facebook, @ Paracatu Rural, Matheus Botelho, Wanda Maria, Alisson Andrade e José de Freitas Carmo, muito obrigado a todos vocês. YouTube do Paracatu Rural, que já passa de 66 mil, já rumo a 67 mil inscritos. Clóvis Daniel Jacobi e Dalzita Ferreira está acompanhando sempre os nossos vídeos. Ela é lá de Rio Negrinho, em Santa Catarina. Um abraço a todos aí em Santa Catarina. Clóvis Firmino da Silva, em Pompéu, Minas Gerais. Alô, Pompéu, como é que tá? Beleza aí? Paracatu Rural está no YouTube, Facebook, Instagram, podcast. Pesquise aí no seu aplicativo favorito por Paracatu Rural e acompanhe o nosso trabalho. Nós também estamos com o site paracaturural.com cheio de notícias para você. Você pode verificar a variação do dólar em tempo real, notícias do mercado do agro, pode cadastrar seu e-mail para receber notificações se quiser e ainda pode colocar o nosso site como sua página inicial no seu navegador favorito. Bom demais, né? É o paracaturural.com. No rádio, nós estamos de segunda a sábado, 7h45 da manhã, ao vivo, na Boa Vista FM, em Paracatu, Minas Gerais. Se você estiver próximo a Paracatu, Minas Gerais, é só sintonizar no rádio, frequência 96,5 MHz. Se não, você pode pesquisar pela Boa Vista em um aplicativo de rádio, como, por exemplo, Radiosnet. Na sua antena parabólica, nós estamos na TV Milagro. É a frequência 3.665 MHz. Muito obrigado pela sua atenção, que Deus te abençoe e até o próximo encontro. Tchau, obrigado. Acordo de manhã para prosear no mundo do campo, as notícias escutar. Vem com a gente em toda a região com o seu programa Paracatu Rural. Tem notícias, informação e o mais importante, sua participação. Programa Paracatu Rural. Programa Paracatu Rural.